Meu nome é Cristiane Serafim, estou presidente da Cooperativa de Artesãos de Itaguaí. Estamos todo mês com esse evento aqui no Calçadão, agradecendo desde já os artesãos que estão presentes e a toda a população presente que venha prestigiar o evento e a Prefeitura Municipal de Itaguaí. Bom dia, meu nome é Pedro Lodi, sou presidente da plenária dos Conselhos Comunitários de Itaguaí. Estamos hoje aqui com essa exposição e feira de artesanato. Desde 2007, quando fundamos a plenária, tínhamos o intuito de organizar os artesãos da cidade, porque são milhares e nunca tiveram vez e tiveram voz. E o artesanato é uma arte e o artesão é artista. Talvez é a arte milenar por excelência da humanidade, já existia na época das cavernas. Desde 2007 pensávamos em criar uma cooperativa, mas precisávamos de apoio. E esse apoio surgiu neste governo agora. Surgiu e assim criamos a Cooperativa dos Artesãos, que já congrega mais de 400 artesãos e já está na terceira exposição esse ano. Esperamos fazer muitas outras daqui para diante. O artesão está satisfeito, está expondo sua arte, está vendendo, está tendo um mercado de trabalho, que é o que faltava aqui. E nós esperamos que no decorrer do ano, pois faremos essas exposições todo mês, na primeira sexta-feira de cada mês. Esperamos que durante todo esse ano possa crescer muito e se transformar num ponte de artesanato e turismo para o nosso município. Meu nome é Aneim Rodrigues Viegas Rocha, presidente da Associação Olho na Arte, Associação de Arte e Artesanato de Itaguaí. E eu gosto de cooperar com todas as associações, porque desde 8 anos que eu sou artesã. Desde 8 anos eu sou artesã. E eu gosto de cooperar com todas as pessoas que gostam também de artesanato. Bom dia, eu sou Cristiane Helena, eu estou fazendo parte dessa feira maravilhosa que está tendo hoje aqui no Calçadão de Itaguaí. E está sendo muito bom. Primeiro, porque nós estamos tendo a oportunidade de expor os nossos trabalhos, o nosso talento acima de tudo. E é muito bom ser reconhecido como artista, como artesão. Então a cooperativa tem dado essa oportunidade para mim e para muitos aqui. Então eu acho assim, que só de chegar perto de pessoas que têm talento, você cresce muito mais. Eu agradeço a essa oportunidade que foi me dada. Bom dia, sou Marilene, faço parte do... Meu ateliê se chama Las Tiolitas. Faço parte da cooperativa, que nós estamos aqui em Itaguaí. Isso é uma grande ajuda nessa pandemia que está. Consigo, através de estar expondo aqui, eu consigo levar, lucrar algo para levar para casa. Está difícil as vendas, não está fácil. E agradeço essa oportunidade, principalmente ao nosso prefeito, a Cristiane, que faz parte da cooperativa, as meninas que nos ajudam aqui, está expondo. Bom dia, meu nome é Luciene, sou vice-presidente da cooperativa. Bom, esse evento para a gente aqui vem trazer não só lucro material, mas é um lucro também na mente, desenvolvimento, trazendo a cultura do povo daqui de Itaguaí, mostrando seus trabalhos. Meu nome é Nilson, eu sou morador, nascido aqui em Itaguaí. E paralelo à minha profissão de marceneiro,
Eu desenvolvo essas artes. E o que me faltou aqui em Itaguaí sempre foi esse apoio dos artesãos, né? E que agora nós conseguimos esse espaço aqui, isso é de muita importância, porque a gente não precisa sair do bairro para divulgar o trabalho, isso ficou conhecido. Pessoas que me conheciam desde a infância, não sabia que eu desenvolvo esse tipo de trabalho. Isso aí para mim é importante, a continuação disso e o apoio.